Okay, das war. Oh, okay. Oh.
40. Temos que ir para lá. Agora não chego. Vamos ver se chego. Faço tudo por isso. Oh, mulher! Isso é para ti. Olhe para mim. Olhe mais para baixo. Olhe para mim. Olhe. Ah! Oh, estes olhos azuis. Aqui, aqui. Oh, oh, aqui, para ti, para ti. Oh, oh, oh. Agora vai para casa. Vai para casa e ignora-me. Não! Volta para trás. Não! Oh! Oh,
Como mulherzão. Olha. Ups. Olha. É para ti. É para ti. Olha para mim. Oh, mulher tão bonita, olha para mim, estás a olhar para o céu. Não. É. Ai, me diga. Ai, não. Ai. Não. É assim. Fecha a porta. Fecha a porta. Isso.
Oh!
Oh, oh, ai, não, não, Simundo, o que é que fizeste? Eu não fiz nada, não fiz nada. Ai, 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 volto para trás, volto para trás. Nunca, vai-te embora. Ai, ai, mas, e os parafusos, não queres? Vai-te embora, fazer uma caralho, outra garagem de bar. Vai-te embora. Oh, oh, parafuso, quer? Você quer? Parafuso? Oh,